A broca do olho obicudo é uma das principais pragas do coqueiro. O inseto tem hábitos diurnos e pode ser encontrado em qualquer época do ano, na forma de ovo, larva, pupa ou na forma adulta. As larvas da broca do olho danificam os tecidos responsáveis pelo crescimento da palmeira. Elas se alimentam desses tecidos, fazendo galerias. Com os tecidos internos destruídos, as folhas mais novas murcham e se curvam, provocando a morte da planta. O bicudo é um besouro de cor preta, com 45 a 60 milímetros de comprimento. Na forma adulta, é o principal vetor do nematóide causador do anel vermelho, doença letal para o coqueiro. A broca do olho tem diversas espécies de palmeiras nativas como hospedeiras primárias, sendo também prejudicial ao dendezeiro. O gênero Rhynchophagus causa danos severos em palmeiras comerciais cultivadas em toda a região tropical do planeta. No Brasil, a espécie Palmarum, conhecida como broca do olho, já foi relatada atacando o coqueiro em todas as regiões produtoras. A Embrapa Tabuleiros Costeiros vem desenvolvendo tecnologias de baixo custo para reduzir a população da broca do olho nos coqueirais e a disseminação da doença anel vermelho no campo. Uma delas é a utilização do fungo Boveria baciana, que tem se mostrado eficiente no combate a um grande número de pragas. Testes realizados em Sergipe comprovaram a eficiência desse fungo sobre a praga do olho, com redução de até 80% da população no campo após 3 anos de liberação, a partir de iscas vegetais atrativas inoculadas. Esse fungo é extraído do corpo do inseto morto encontrado na natureza e em laboratório é purificado e produzido em grande escala nas estufas, depois aplicado no campo nas armadilhas de autocontaminação. O inseto entra, se contamina. Antes de morrer, ele sai da armadilha e ainda contamina outros da mesma espécie. Outra medida de controle desenvolvida e de baixo custo é a armadilha tipo PET, para a captura do adulto da praga. A armadilha tipo PET é feita com garrafas de refrigerante. No interior das garrafas são colocados pedaços de cana-de-açúcar e o feromônio de agregação do macho do bicudo para atrair e capturar os adultos da praga. O feromônio é uma substância química que o inseto libera no ambiente para atrair indivíduos da mesma espécie. Uma vez coletado do inseto, ele é identificado e sintetizado em laboratório para que ele possa ser comercializado e utilizado em programas tanto de monitoramento como de redução da população da praga. No Brasil, já existem 2 empresas que comercializam o feromônio da broca do olho, uma localizada no estado de São Paulo, outra no estado de Alagoas. Para o controle da praga no campo, são necessários, em média, 2 unidades de feromônio por hectare. A confecção da armadilha tipo PET é simples. Ela é composta por 3 garrafas de refrigerante com capacidade para 2,5 litros cada. Na parte de cima, é usada uma garrafa com uma abertura ao meio e a boca voltada para baixo, formando um funil que permite a entrada dos insetos. A garrafa de baixo é cortada a 3 centímetros do final da parte afunilada e serve como câmara de captura dos adultos. A garrafa que fica no meio, da qual são retirados o fundo e a parte afunilada, serve para fixar as outras 2 partes. Na armadilha, devem ser feitos furos, tanto no fundo, para evitar o acúmulo de água, como nas partes laterais, para facilitar a entrada de ar e a difusão dos odores atrativos da cana e do feromônio para a parte externa da armadilha. Dentro da armadilha, são colocados pedaços de cana-de-açúcar medindo 10 a 15 centímetros. Em seguida, pendura-se na boca da garrafa uma unidade de feromônio que é adquirida na forma de cápsula ou sachê. No caso da cápsula, é preciso fazer um pequeno furo na tampa. Também são utilizadas armadilhas confeccionadas com baldes de 40 a 100 litros de capacidade na captura da praga. Os procedimentos adotados com a armadilha do tipo balde são os mesmos utilizados com a do tipo PET. Dentro do balde também são colocados feromônios e pedaços de cana-de-açúcar. A distribuição das armadilhas é feita em torno do plantio,
distantes cerca de 100 metros uma da outra. Essa disposição permite que tanto os insetos que se encontram dentro da plantação, como os atraídos de fora, sejam capturados nos limites da propriedade. As armadilhas tipo pet devem ser penduradas a uma altura aproximada de 80 centímetros do chão, de preferência sob arbustos. Se colocadas debaixo da planta ou penduradas no estipe do próprio coqueiro, a fêmea atraída poderá pousar na planta, fazendo postura e causar danos consideráveis e até a morte da planta. É importante fazer a inspeção das armadilhas a cada 8 dias para verificar se há necessidade de troca ou de reposição do material atrativo. Na armadilha tipo pet, a substituição por material fresco é feita a cada 8 dias se a cana estiver seca ou muito consumida pelos insetos. Caso contrário, o material deve ser trocado a cada 15 dias. Durante a inspeção das armadilhas, se faz também a coleta dos insetos adultos capturados. Esta operação deve ser feita em intervalos de 8 a 15 dias, dependendo da população da praga na área. Testes feitos durante 1 ano revelaram que as armadilhas tipo balde foram mais eficientes na captura dos insetos nos meses mais secos e quentes do ano. Já nos períodos frios e chuvosos, foi constatada a maior eficiência das armadilhas tipo pet. Mesmo com volume de câmara 15 vezes menor que a armadilha tipo balde, a armadilha tipo pet é capaz de capturar mais adultos da broca do olho do coqueiro e garantir maior economia ao produtor. O uso isolado dessas tecnologias não é suficiente para combater a broca do olho na plantação. A adoção de outras medidas de controle é de extrema importância no manejo dessa praga, tais como eliminar todas as plantas mortas pela ação da praga ou da doença, queimar ou enterrar as plantas erradicadas, evitar ferimentos em plantas sadias durante os tratos culturais e a colheita, pincelar os ferimentos da planta com piche ou óleo queimado, bem como coletar e destruir pupas, larvas e adultos encontrados nas plantas mortas, evitando com isso a atração e a multiplicação dos besouros dentro da plantação.